mano. De coração, gostaria que o chat recebesse muito bem esses dois MCs da BDA, ok? Cola pra cá. Alva Flex! E pra enfrentar o menino Alva, cola pra cá o brabo Mike Z! Vai, para o ímpar. Pois é, né, cara? Faz tempo que a gente se vê, né, mano? Vixe, mano. É sério, mano? Ganhou. E aí, quem começa? Ô, louco! Vamos lá, então. Mikezinho versus Alva. Yeah. Galera, de coração, mano, quero ver o chat pegando fogo. Chuva de pog aí pra receber esses moleque. Bora que bora! Quem quer batalha boa, grita sangue! Ei! E aí, papai? Burro pra cacete, agora eu fui! Burro pra cacete, você tá ligado que eu vou rimando, mano, sabe que eu não tô nenhuma pare. Eu juro que eu não sabia que o Djavan jogava Free Fire. Hey, você tá ligado que eu vou te matando, mano, sabe que eu te dou uma voadora. Se ele não joga Free Fire, celular dele não baixa nem calculadora. E esse cara tentando fazer aqui o freestyle sem ligar o microfone. Sabe que eu vim pra ir explicar, é igual você querer jogar Free Fire e não ligar o celular. Amigo, para de ser ruim, tá ligado que você é fraco. Mano, eu chego e já dou uns capa. Mano, cala a boca que você é ruim. Eu tiro da batalha agora, mano, já te tiro desse mapa. Na moral, meu mano, você tá ligado que eu vou te batendo nessa fita agora. Não retruca, olha o tamanho do pote desse moleque, eu acerto o capa até com uma bazuca, mano. Sério, você sabe, mano, na moral, no proceder, sua lata é tão grande que até o seu squad acerta você. Acerta você, só que você é muito fraco, na moral que você é Loki. Olha o tamanho desse beijo, dá pra pegar umas 5 armas aqui na merda desse airdrop. Aê! Sabe que isso é muito fraco, amigo, que agora é gastado. Que na batalha, tá ligado que o Maczinho é muito lento, tá até parado. Na moral, meu mano, você tá ligado, na moral, você é pivete. Dá pra pegar uma drop, por isso que sua prima chegou pra pegar minha AK-47. Pum, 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 eu atirei, pum, pum, tentei, eu que pesquei e você olhou, tentei, comei. Só que esse cara é muito fraco, vai comer bilacha e biscoito. Ele falou de AK-47, acho que é pequeno, é uma G18. Aê! Sabe que o bagulho é muito foda, mano, comigo não aguenta que cê é esculachado. Ô, Mikezinho, fica calado enquanto o Mike já tá sendo esculachado. Na moral, meu mano, você tá ligado que eu vou te matando nessa fita, seu inseto. Sua arma nunca atirou em alguém, eu tô achando que é a águia do deserto. Hey, você sabe que eu vou te batendo aqui, não se compare. Você não pega ninguém na balada, você tá mais na seca que Kalahari. Ei, olha esse cara que é fraco, agora você some do mapa. O pai é a Eagle Desert, pega sua prima e já sobe três capas. Sabe que o bagulho é fraco, mano, você é fraco e é comum. Olha o pai dando os capas, eu passo no C e faço vrum, vrum. Uou, que é isso, papito? Os moleque tá como? Chegaram daquele jeitão, ok? Vamos lá, vamos pra votação, familiar. Mikezinho atacou, Alva respondeu. Então, mano, se você votar no Mikezinho, é hashtag Mikezinho. Se você votar no Alva, hashtag Alva. Valeu! E aí, Alvinha, dá um salve na galera aí, mano. Salve, rapaziadinha. Aí, os bravos que tá em casa aí, naquele pique, certo? Salve pra geral aí do Free Fire. Só os menor brabo aí. Sempre acompanha lá no Instagram, geral do Free Fire, escuta várias músicas nossas. Minente, Vida Bandida, Suco de Fruta, Minente? S, tá ligado? na bala, gosta muito, várias clipadas. Brilho, aí, brilho também, pô, faz várias clipadas, é satisfação isso. Pra geral, viu? Valeu demais, vamos lá. Segunda galera, 1-0 Alva, ok? Quem terminou, começa. Vai que vai, Alva Flex, é tudo no seu nome, papai. Yeah. E aí, puxa aquele grito de guerra maroto então, vai ouvir. Original. Original? Yau. Da Copa Nobru ou nosso? Pode ser, mano. Qualquer um, todos qualquer são originais. Um. É isso. É vai. Isso. Yeah. Yeah. Vem, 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 vem. Assim, ó. Mata esse cara no trap. Hey! Mata esse cara no trap. Hey! Mata esse cara no trap. Hey! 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 Yeah, huh.
mata esse cara no trap. Sabe, mano, que agora cê é fraco perante a batalha. Sabe que cê é fraco, meu chegado. Cê é tipo aqueles cara que joga com as minas só porque é gado. Que joga porque é gado, na moral, meu mano, agora você se adestre. Por que você tá reclamando dos gado? Por causa da sua ex que você pegou o mestre. Ei, lembra que ela te carregava no Free Fire, mano? Você lembra disso? Por isso que eu vou falando, eu que vou rimando. Vou dar um salve porque rap é compromisso. Só que cê é fraco, faço improvisado. Agora que eu te bato e cê fica sem perigo. Eu peguei mestre com a minha mina. A diferença é que a sua mina pegou mestre foi com seus amigos. Aí... Sabe que agora já apanha, cê toma na cara. Mano, cê apanha, não adianta mais. Que eu mando as imãs que é muito mais rara. Você fez uma ligação. Alô, namorada, você tá aí? Vamos fazer uma execução? Ela respondeu assim no áudio. Não dá, tô vendo live no Bruzeira, Abelão. Ela falou... No Bruzeira, apelão, cê acha que isso é bom e isso é bacana? Ela falou assim, Alva, esse é o mesmo grito que quando eu tô jogando o Mike fala na minha cama. Sabe, e que cê é fraco, amigo zoado. Agora na batalha cê é gastado. Fica quieto, mano, você é gastado. Na moral, meu mano, no Bruzeira, apelão. Chego nessa fita agora, eu não me desespero. Sua ex chegava e falava, Alva, vamos pro fight? Ai, agora eu não quero. Você é um vacilão, é um vacilão. Vira o beat só pra falar que ele é um vacilão. Sabe por que, mano, você nunca pega uma mina? Porque na batalha agora você é vacilão. Porque com a mina na cama você é guaritinha. Nunca vai saber, você sabe, feito um leão. Yeah. Você tá ligado nessa fita que agora você não se toca. Quer falar de guarita, você se agacha na guarita? Não, você se agacha na piroca, então fica suave. Se agacha e dá um tiro de 12. Eu só falo merda, mas não, dá um close. Uou, parou. Deu, vamos que vamos. Ai. Batalha pesada, galera. Pesada daquele formatinho, sabe? Os moleque não perdoa, tá? Mas aí, ó, o chat tá rachando o bico aqui, mano. Coisa linda de ver. Então, mano, vamos pra votação. Hashtag Mikezinho se você gostou das rimas de Mikezinho. Hashtag Alva se você gostou das rimas de Alva. Valendo! Yau! Yau! Ai, a galera quer ver a desgraceira, tio! Vamos lá. Deu terceiro round, certo, família? Ai. Vamos embrasar daquela forma, então? Tem mais rimas? Alva Flex foi tomar um gole de água ali, já tá vindo. Então, mano, é para o ímpar pra ver quem começa. Mikezinho começa, ok? Então, mano, chuva de pog no chat, mano. Vamos embrasar essa bodega. Chama. Yeah. Quem quer batalha boa, digita sangue. Yeah. Vou puxar um grito de guerra aqui em homenagem ao Alva. Não quer mais saber da mina, é só Free Fire a todo instante. O que vocês querem ver? Não quer mais saber da mina, é só Free Fire a todo instante. O que vocês querem ver? E no relacionamento, ele levou um apavoro. Ela mandou uma mensagem, sem codiguinho, sem namoro. Ei, eu vou rimando no instrumental. O Alva pegar a mulher é mais difícil que conseguir o codiguinho da Angelical. Pode pá. Eu pegar mulher é mais difícil que Angelical. Sabe que eu mostro que essa é a parada. E tu pegar uma mulher é mais difícil que você parar de mandar suas decoradas. Aê, sabe que cê é fraco, cê decora na batalha, mano, cê é o fim. Mikezinho, só decora os codiguinhos. Você tá ligado que eu vou te matando, mano, e sua rima, sua mente agora vai pra cadeia. Sabe o que é mais difícil do que eu não mandar uma decorada? É o Alva ganhar uma aldeia. Ei, você sabe, mano, na moral, velho, vai além. 3 anos de aldeia,
Quantos títulos você tem? Quantos títulos eu tenho? Sabe por quê? Agora eu bato no mic. Pelo menos a minha mina não largou. Depois que ela me pegou e sugou todo o meu hype. Aí... Sabe que cê é zoado, sua mina te larga, você ficou chorando enquanto fez uma sedinha todo bolado. Ah não, você quer dar a explanada, só que eu vou rimando, você sabe que agora na arena levar o caut. A sua mina só namorou com você porque ela queria entrar na loud. É isso, só um verso. Só um bagulhozinho, mano, pra te mandar pro universo. Então eu vou explanar que cê é muito fraco. E aí apanha agora já no caminho. E sua mina que só namorou com você 5 anos pra poder conhecer o amigo do Piozinho. Oh, sabe que eu chego falando, já improvisando. Amigo, você tá moscando. Enquanto cê fala, sua mina tá com outro. Para! Oxa. Ai, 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 ai. Para tudo, para tudo. Negócio tá ficando como? Ai, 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 ai. Aí, rapaziada. Se vocês gostaram, mano, tá ligado, tio. É hora de participar da votação. Então interage com a gente aí. Alva, hashtag Alva. Mikezin, hashtag Mikezin. Valendo! Vocês não prestam, mano. Esses moleque não prestam, tio. Não, esses dois aqui, velho. Botaram os caras errados. Colocaram os mais sem vergonha pra rimar junto, velho. Que isso? Mas é disso que o Brasil gosta. É, tio, tá disputadão. A Alva tá chegando. Vamos lá. Aí, 30 segundos, certo? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Segundo a plateia do chat, Mikezinho de virada, 2-1, ok? Aê. Esses caras não prestam, mano. De verdade. Fica aqui, Alva. Vamos ficar aqui que a gente vai fazer a grande final agora.